dá não. Uma coisa sem explicação. Eu achei um caminho atalho. Eu acho que é um acesso pra sair da cidade. Tipo no fim do mundo, sabe? Algo assim, uma loucura. Vou tentar achar um atalho e sair daqui. Seja como Deus quiser. Achei uma saída, sabe? E a rua tá assim, totalmente deserto. Nossa, cara. Olha isso aqui. Ó. Nada. Tudo abandonado, deserto vazio, tudo. Loucura demais. Bem que o Ed falou que as coisas aqui estavam complicadas. Totalmente uma loucura, velho. Nossa. Obviamente, aqui houve um surto, eu acho. Uma epidemia geral. Cara, eu fui parar no cemitério, sabe? Nunca imaginei que ia vir em um lugar assim, cara, nunca. É um pouco assustador, sabe? Não acredito que eu tô aqui, cara. Tô acreditando nisso. Tô pagando R$20.000 pra você ir numa cidade gravar pra mim, você topa? Velho, eu sou louco demais. Nossa, that's when you feel